Vou vestir meu manto, manto alvinegro. Tem que ter respeito, amor à camisa. Vou com o Corinthians em qualquer lugar. Com certeza pode mudar a vida das filhas, porque
pai da filha, da criança, que está lá no boteco tomando uma cachaça, hoje às 14 horas, ele vai olhar na TV e ver um puta no futebol bem jogado. Né? E vai mudar a cabeça dele quando ele chegar em casa, em vez dele brigar com a filha que está jogando futebol, ele vai apoiar ela. Porque o cara vai ver. As pessoas estão vendo o trabalho de vocês, o esforço de vocês, a qualidade, o talento de vocês. Né? Então isso sim é transformador. Né? Isso, vocês sabem o que eu estou falando, que vocês passaram, né? E vocês tenham certeza o quanto vocês impactam com essas pessoas que estão fora daqui. E vamos falar com quem está aqui agora, né? Com quem veio aqui e fez esse movimento todo, né? A nossa torcida que fez esse movimento. Né? Quem trouxe aquelas mensagens de invasão por elas foram fãs de vocês. Né? Foram pessoas que adoram vocês, não só como atleta, mas como pessoas, porque elas começam a conhecer família, começam a conhecer vocês. Então elas têm um puta no carinho por vocês. Mas aqui também vai estar um monte de gente que gosta e adora como vocês jogam, né? Como a gente joga futebol bem jogado e querem ver a raça de vocês dentro do campo. É isso que o torcedor aqui vai fazer, vocês vão fazer eles crescerem e apoiarem vocês cada vez mais. Né? Pela entrega, pela raça e pelo futebol coletivo que a gente joga e com talento. Né? Então isso tem que estar na cabeça. Né? Isso tem que estar de uma forma confiante, tranquila, né? Para vocês jogarem. E aí, meu, cada gol que a gente fizer hoje, vocês sentiram que é Corinthians. Né? Esse tesão que é estar aqui, né? Vestir essa camisa, participar desse momento. Né? Cada bola vocês deixarem, meu, o corpo de vocês falar mais forte, né? Falar mais alto, entrar firme, a gente não deixar o Inter jogar nem fudendo. Né? Se vocês jogarem nessa estrutura aqui, ó, olha pra cá, é a nossa estrutura de jogo. Se vocês estiverem nesse desenho, né, a maior parte do jogo, vocês vão amassar elas. Eu não tenho mais o que falar decisão aqui, vocês sabem o que fazer. Né? E tomem as decisões de vocês, né? Façam com atitude, né? Joga nesse desenho aqui, vai dar tudo certo. Aí a gente marca pra caralho depois, certo? É isso que a gente precisa estar na cabeça, a importância que tem isso e quanto vocês estão preparados, né? Quanto mulheres fodas que vocês são. Né, para viver isso daqui. Né, eu não tenho mais nada para falar para vocês. Eu quero fazer um puta de um dia importante para nós, para quem está fora, né, especialmente para a trajetória de vocês, para a família de cada um aqui. E nós vamos ser campeão brasileiro. Nós vamos ser campeão brasileiro através do esforço de vocês, que eu sei que vocês vão jogar muita bola de dentro do campo. Eu sei que vocês vão entregar. Né, então se conectem, entreguem juntos, né, e sintam esse momento que é o Corinthians. Com confiança, com tranquilidade e não deixa nada para elas. Não deixa nada do outro lado. Tudo é de vocês, né? Vocês trabalharam pra caralho. Tudo é nosso hoje, Corinthians. Tá? Vamos pra cima, do começo até o final, atitude e nós vamos estar mais juntos do que nunca. A gente está mais forte do que nunca. A gente falou isso e a gente vai seguir esse ano assim. É isso. Vamos embora. A torcida ela vai empurrar a gente na hora que a perna não conseguir mais. A gente sabe que isso vai acontecer. Só que para eles fazerem isso, a gente vai ter que puxar eles desde o início. A dedicação de cada um de vocês, o lance bonito de cada um de vocês, o lance de raça de cada um de vocês é que vai trazer toda essa energia para conectar a torcida com a gente. E aí sim a gente fica muito feliz, beleza? Vamos ser campeão. Primeira vez dela na arena, vou marcar a história, hein? Segundo só! Tenta não parar! Tenta não parar!
E a gente tem que fazer pra merecer isso aí também. Chegar lá dentro de 90 minutos, primeiro e segundo da bola, jogar como o Corinthians. A gente quer pra caralho esse time. E a gente vai conquistar, entendeu? A gente vai levantar a porra desse troféu e vai botar essa medalha no peito, porque a gente merece pra caralho. A gente trabalhou pra caralho. Abrimos mão de muita coisa. E ninguém vai lembrar da gente só porque fez muito, chegou na final e perdeu. Não. Fez muito, se fudeu pra caralho durante a temporada e ganhou a final também, caralho. Vambora! É isso mesmo! Isso aí, ó. Jogar pra merecer ser campeão, meninas, tá? Vocês estão prontas, certo? Muita atenção e atitude na bola parada, tá? Tanto delas quanto nossa. Primeira e segunda bola, muita atenção. Importante pra caralho isso, certo? Sem a bola, meu, é marcar forte. É pressionar elas o tempo inteiro. Não deixa jogar. É o tempo inteiro na pressão, o tempo inteiro forte, certo? E pra jogar com a bola, meu, joga com alegria, cara. Igual vocês jogavam na rua, joga com tesão, joga com atitude, na qualidade de vocês. Joga por música, certo? Vamos que vamos, Corinthians. Pai nosso, Pai nosso, Pai do céu, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a tua vontade, assim na terra como no céu. Diária, possibilidade do cruzamento, Jaque de cabeça! Zanotti! Gol! Do Corinthians! E tá anulado o gol do Corinthians pela Charlie Wendes, Traub e Deret. Tiane, bola já cobrada, viaja de cabeça, o desvio, segunda trave, bate na trave! Vai na esquerda com Milene Fernandes, travou o Lelê, ajeitou de primeira! Vem o time do Corinthians, na esquerda com Yasmin, tabela com Damires, bola sobra mais uma vez, com a lateral esquerda, cruzamento, passa na segunda trave! Chapu! Gabi Portilho, encara a marcação, Portilho na canhota, mas... Tamires já cobrou curtinho com Portilho, volta com Tamires, cruzamento na área, desvio! Gianni! Gol! Do Corinthians!
sofre muito no terço final, assim, na área, né? Tipo, do lado da área pra cruzamento, que foi ótimo, foi gol. Golaço. É, o golaço saiu da atitude, né? É isso. Todo mundo com atitude, jogando, com confiança. E a gente fez dois belos gols jogados e na bola ensaiada, né, de falta. Certo? Então, fundamental isso aqui. Nós estamos ganhando o jogo, nós vamos ser campeão. Joguem com confiança, passe simples. Não erra passivo, concentra, não erra domínio. Vocês são boas pra caralho de futebol, né? Então, coisa simples, certo? Não vamos entregar a bola em gesto técnico ruim, né? Só confio, o campo vai ficar um pouquinho mais molhado, tá? Então, isso vai acelerar ainda mais o nosso jogo e a gente não muda nada. Nós vamos marcar alto, nós vamos com intensidade, com atitude, vamos jogar coletivamente, tá? Então, já que aquela bola que você demorou muito, foi girar, você já tinha cortado, já acha, né? Cortou, já acha, vai ter outra livre. E vamos bater no gol. Vamos finalizar no gol. Vive esse momento aqui, galera. Para os últimos 45 minutos mais acréscimos do campeonato. Apita a árbitra, rola a bola. E vem Corinthians sobrando na disputa. Portilho faz o giro, ajeitou para Vitor Buquerque. Oh!
chora! Não chora! Deus é maravilhoso! Não chora que a gente é campeão de gol! Você merece, chora de verdade, você merece. Nós merecemos, sabe disso? Nós merecemos, nós. É campeão! Segundo uma galera aí, o quarto virou o primeiro lugar. Isso mesmo! É campeão! Respeitar isso aqui, ó. A gente fez história aqui hoje. Deixa abaixo, deixa abaixo. Deixa abaixo, deixa abaixo. Vamos!
Não, tudo valeu a pena, tudo valeu a pena, cara. Feliz demais, feliz demais. É isso. Ano muito especial pra você, né, Gi? Demais, demais. Seleção, cara. Depois das lesões, dificuldade, agora sendo coroada com o título. O que seria da nossa vida se a gente não passasse pelas dificuldades, cara? A vida tá aí pra gente viver ela todos os momentos da melhor forma. É isso que eu procuro fazer. E futebol, obrigada por esse momento. Corinthians, obrigada por esse momento. Feliz demais. Vamos correr atrás de tudo sempre, sempre, sempre. Que emoção de jogar pra 41 mil pessoas aqui? Ah, eu acho que... Cria de xerei! Aqui é cria de xerei! É frio! Que é Corinthians, que é Corinthians! Vai! Idri. Ah, tá. Oh, mais uma. Tem que respeitar muito essa camisa, essa história. Respeitar muito. Corinthians é grande demais. E ficou hoje lisonjeada de estar fazendo parte de mais esse dia histórico. Foi um campeonato muito especial, um campeonato que a gente saiu em quarto, né, na fase de grupo, não tendo chances de decidir a semifinal em casa, e agora virando esse jogo, tendo essa final em casa, todas as dificuldades que nós tivemos esse ano. Eu acho que o Corinthians está de parabéns, o departamento está de parabéns. A gente só colocar essa medalha no peito só fez coroar ainda mais tudo que a gente trabalha dia a dia, tudo que a gente constrói juntas. E eu acho que isso faz esse time ser diferente com essa torcida incrível. Bonito pra caramba. Parabéns. Deixaram a gente chegar e a gente foi quietinha. As meninas ficaram me zoando, né? Calada vence, calada vence. E calada venceu. O grupo todo, junto. E mais um título com um clube que é grande, que é gigante, que abraça a modalidade. Isso aqui é Corinthians. Me dá um milhão, me dá um milhão. Que dupla, hein? Dupla de milhões. Foi vídeo. Chega a foto aí. Valeu. Ah, mano, hoje foi superação, né? Superação demais. Pra quem tava duvidando. Desacredita não, cara. Desacredita não. Olha isso. Pra quê? Recuperamos um recorde. Ah, então eu falei, vai pular, Rafa, pula.
Se eu tivesse falado, eu tava tentando ensinar bem.